Salve galera do YouTube, quanto tempo, não é verdade? Muito tempo se passou, hein, que eu não faço um vídeo desse assim, aparecendo, mostrando esse meu rostinho maravilhoso. Ai, pai. E faz tempo mesmo que eu não apareço aqui pelo YouTube, verdade. Eu só ultimamente tenho feito bastante live, tenho feito gravado não, né? Então eu tô com preguiça de editar vídeo, na real. Então resolvi fazer esse vídeo aí pra falar pra vocês o porquê que eu meio que desanimei, porquê que estou saindo do YouTube, né? Na verdade, eu não tô bem saindo. Pra exemplificar, encontrei uma outra plataforma que todo mundo já ouviu falar, que é uma plataforma boa, que ela facilita muito mais para as pessoas que fazem live, ela divulga muito melhor, ela... Não sei se eu devo ir, vou ou não vou, mas tive alguns amigos e amigas que foram para lá e pessoas que já fazem vídeo lá, streamam lá, me convidaram e eu falei, beleza, vou dar uma chance. E realmente me trouxe melhores resultados, assim, num curto prazo de tempo que eu estive lá. Demais! Então por esse motivo eu vou deixar o YouTube focado para vídeos dessa maneira aí que eu estou fazendo agora. Pretendo continuar fazendo vídeos dessa forma, trazer aí notícias, falar algumas besteiras, que o canal só tem besteira. Exatamente. Mas pretendo trazer lançamentos, enfim, vou ver se eu faço uns vídeos engraçados, algumas coisas, não que eu seja um cara engraçado, mas vou tentar de alguma forma trazer humor, porque essa foi a ideia do canal e sempre foi trazer humor e ser uma live diferenciada. Então se você gosta do canal, se você acompanha Geek Play Games, se você acompanha Geek Play Games já faz um tempo, ou se você gosta de ouvir a voz de alguém do chat, gosta de live ruim, ou se você gosta de jogo bom como Dark Souls, Bloodborne, Sekiro, que mais ou menos é a base do canal, então segue a gente lá. É só procurar a gente num outro canal que eu não posso dizer o nome, Twitch. É só procurar a gente lá, Geek Play Games BR, lives praticamente quase todos os dias, e de jogos aleatórios, não ficando somente na base fazendo outros em geral. Sério, brother? Sério? Então é isso aí, o vídeo foi bem curtinho, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Não saiam de casa que a gente tá vivendo coronavírus. Por isso que eu fiz esse vídeo, de tanto que eu tô em casa entediado que eu não aguento mais. Aí eu resolvi fazer esse vídeo aí pra vocês, beleza? Vou trazer mais vídeos, mais conteúdo, mais coisas legais. Fiquem atentos, se gostou deixa aquele like, beleza? Segue a gente lá no outro canal lá que tem que rimar com o Twix, aquele chocolate Twix. Beleza? Segue a gente lá e é nóis. Fui!